E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Nossa senhora, a rua aqui de casa está completamente em obras. Vamos lá, vamos fazer aí mais um dia de ida ao VET. Agora para fazer o raio-x da Madá, né? Vocês acompanham... Nossa, que solão. Alguém tá aqui? É o meu gordão? É o meu pinchejo? É o meu pinchejo? Vocês... Nossa senhora, que sol na face. Vocês acompanharam aí o dia que a gente foi fazer o retorno da dermatologista. E logo na sequência, a Madalena começou a mancar em casa. E daí a gente foi um especialista, né? O ortopedista. E viu que ela tinha aí uma dificuldade aí no cotovelinho dela, né? Que agora não vou lembrar, displasia óssea. Tomou remedinho, tudo, tá tomando remédio ainda. E agora fazer o raio-x pra tirar esta dúvida. São 5 raio-x, né? São 5 posições de raio-x. E eu não sei se eu vou conseguir realmente filmar o raio-x, né? Porque o ambiente de tirar o raio-x, ele é bem controlado. Então, provavelmente, eu não vou conseguir entrar com ela lá. Mas a gente vai mostrar o processinho aqui com ela e já vamos tirar essa dúvida assim que chegar, beleza? Bom, então é isso, roda essa vinhetinha aí, venha mais um dia aí com a gente nessas empreitadas da vida, né, meu gordão? Mostra aqui, pessoal. Eu não aguento ir no médico, não, pai, eu não gosto muito, não, eu prefiro ficar em casa com bico. Ah, falando em bica, nossa, mas o sol na cara tá demais. Não veio, né, porque senão ia fazer maior bagunça. E essa semana já vai ter que vir, né, vai ter que ir na acupuntura e fazer a fisioterapia que pulou na semana passada. Semana passada eu tava aí meio ruinzinho, fui fazer até o teste do Covid, mas tá tudo bem, já sei o resultado, então preferi não ir. E daí agora essa semana tem acupuntura, depois de amanhã e sexta-feira físico, beleza? Bora! Aqui. Olá, tudo bem? Tudo bem? Tudo bom. Eu tenho uma consulta para fazer raio-x. Isso aqui. Isso. Tá bom. Obrigado. Tudo bem? Tudo bom? Você tá feliz? Você tá feliz? Você tá muito feliz. Calma, não é sua vez ainda. Não é sua vez ainda. Vem pesar. Vem pesar. Vem pesar. Aqui. Isso, sobe. Isso, calma. Fica aí. Não, fica aí. E para. Vem. Sobe. Sobe. Aqui. Vamos. Vamos. Assustou. Por que você tá feliz? Você nem sabe o que você vai fazer. Vou fazer assim, eu vou chegar em casa, mando as fotos pra você certinho, você dá uma olhada, você se interessa, me mandar um endereço, fala pra você, você já tá cansada. E aí você me fala, Sandra, interessa. Aí eu ligo pra ele e mexo com ele, tá bom? Então... E aí, bom dia. Tá, então daqui a pouco, tá? Obrigada. Obrigada, um abraço, tchau, tchau. Tudo bem? Ela que vai fazer o raio-x. É você. Oi, meu amor. Tá ansiosa, mas não sabe por quê. Ai, meu Deus, tá bom. Só pode ficar com um cachorro desse, mas não vou poder ter, não. Olha como é que você consegue. É grande. 26. 16? 26. 26? É concentrada. Eu sou concentrada. Tá tudo concentrado. É gostosura. Concentrada na gostosura. Eu só vou esperar a doutora acabar. Tá bom. Pra saber o que a gente vai fazer dela. Meu Deus. Bom, enquanto a Madá tá fazendo o raio-x, eu não posso entrar, obviamente. Vou comprar um sachê aqui pra dona Lola e pra dona Bica, né? Tudo bem, tudo bom? Obrigado.
Oi, meu amorzão! Oi, meu amorzão! Te escanearam, filha! Te escanearam, meu amor! Foi tudo certo. É, porque eu não gosto muito, não, viu? Eu não gosto muito, não. Você não gosta, filha? Tá ao contrário, sua coleira. É, ela pediu pra colocar. É, meu amorzão. Vamos trocar essa coleira? Olha o que tá cansada, bicho. Cansa, né? Tirar raio-x, deu tudo certo. Agora quando ficar pronto, já vão mandar pra gente também, pra médico ortopedista. Mas não vai ser nada, provavelmente vai ser aquilo que a gente já viu que é mesmo. Ela vai continuar tomando os remedinhos que ela já toma, assim como a bica também. E é isso, chegar em casa vou mostrar a bica pra vocês, né? Porque eu sei que vocês gostam da dona encrenqueira lá. E é isso, meu povo. Gente, eu nem consegui filmar, mas a Madalena fez xixi no banco do carro. Ah, meu Deus do céu, quero ver pra tirar esse cheiro agora, mas enfim, vamos lá, né? Tá aqui agora, ó, descansando, depois que aliviou no carro, né? Não podia esperar um minuto pra chegar em casa, né, dona Madalena? Mas, gente, é isso, muito obrigado. Ah, mostrar a bica, né? A bica colocou roupa. Tadinha, tá frio, vou mostrar aqui pra vocês. Minha. Ô, Briguizinha, vem aqui com o pessoal que quer te ver de roupa. Oi, minha princesa. Oi, você tá chateada porque você tá de roupa? Detesto roupa. Não quer nem olhar pra gente? Hã? Você tá chateada? Não fica. Vou te cobrir de novo. Pronto. Cacarinho? Vamos ver o Cacarinho. Cacarinho tá comendo. Tá vindo por comida, né, Cacarinho? Cacarinho. Que delícia. Agora sim, meus amores. É isso. Muito obrigado pela audiência de vocês. Até amanhã. Não se esqueça de... Ah, amanhã... Terça-feira, dia 25, tem uma live no Instagram com o Alexandre Rossi, que é o Dr. Pet, vocês já ouviram falar dele, às 18h30, com participação do Seu Pet Art, que é o que fez os nossos quadros aqui, e Cansei de Ser Gato, e a gente com o canal da Lola. Se você estiver aí de boa às 18h30, entre lá no perfil do Alexandre Rossi, que a gente vai fazer uma participação, beleza? Gente, um beijo pra vocês e até amanhã.